E aí, pessoal do YouTube, tudo de boa? Aqui é o Renato, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tática DS. Estamos com mais um videozinho hoje trazendo o quê? O terceiro episódio da nossa mini semi-saga, fazendo pura força 2024/2025 do Dark Souls 3, esse jogo que é semi-infinito, o personagem da vez é ele mesmo. Malaquias, ele que é irmão do filho de Buil e tá no nível 25 com a força já em 30, hein? Que maravilha! Além disso, já deixei o vigor em 16 e a fortitude em 14. Aproveitando o momento, eu vou dar uma colada aqui na serva do santuário e já ver se tem alguma coisa para vender. Tem coisa para vender, tem 9 braseiros, então vou vender todos eles logo de uma vez para pegar mais 9 mil, subir de nível na Firekeeper. E o que que eu tô precisando com este pura força? Tô precisando de mais um pouquinho de fortitude? Tô precisando de um pouquinho mais de vigor? Tô. E preciso de vitalidade também. Por que a vitalidade? Porque ela vai aumentar meu equip load, que é o máximo de equipamento que eu posso carregar. Então, é bom, né? Porque as armas de pura força costumam ser muito pesadonas. Essa aqui pesa 17.0, por exemplo. Acaba não sobrando tanto espaço para colocar armaduras, então eu vou colocar alguma coisa aqui para me ajudar. Vou ver se eu consigo colocar armadura de mirra, fazer uma combinação que eu consiga mantê-la ainda. Aí, assim fica bom. Lembrando que, se não me engano, aqui no Dark Souls 3 tem uma certa punição caso você deixe de vestir alguma parte do equipamento, né? Tem uma porcentagem de punição. Além de você já não ter a defesa naturalmente, por não estar portando nada ali naquele lugar, também tem mais uma punição. Aí no caso aqui, só se deixar a cabeça sem nada, não vai ter tanto efeito negativo assim, tá bom? Então a gente vai desse jeito mesmo por enquanto. Depois eu coloco mais equipe load, a gente coloca uma parte da cabeça também, sem problema. Muitas vezes o que importa mais é o quê? É o Fashion Souls, né? A gente tá bonitão aí pra poder curtir o jogo de uma maneira estilosa. É ou não é verdade? É verdade. Então, no último episódio, acabamos de pegar esse martelo, que é o do Vordit do Vale Boreal. Vamos ver se valeu a pena? Vamos dar umas vorditadas aqui na galera. Parece que valeu a pena. Parece que tá dando hit kill na galera, parece que não tem problema nenhum. É um martelo que martelão de verdade, levanta a mãozinha na palma da mão, viu? Eu tô vendo isso acontecer aos meus olhos, na minha frente. Não foi ninguém que me disse, hein? Que coisa! Deixa eu pegar essa alma de viajante desconhecido. Boa! E é só seguir em frente. A galera ali vai querer me atacar? Vai. Pai, não tem problema. Carregaça esse bicho, porque de vez em quando ele solta umas fumacinhas venenosas em nossa pessoa. Além de que ele pode dropar o cajado dele, de Storyteller, que é de contador de história. Que é bom aquele cajadinho dele, é bom sempre matar ele. Opa, olha quem apareceu. Ninguém, nada menos, nada mais do que ela. A Maneater. Na verdade é o remake da Maneater. É só isso a luta? Não me diga. Maneater Mildred 2.0 derrotada! E ela dropou facão de açougueiro! Esse facão de açougueiro, ele combina por demais com a build. É uma arma de pura força total, só tem escala com força, precisa de 24 de força para usar. Só que eu acho que ele é upado com Titanita Cintilante. Eu tenho que escolher uma arma de Titanita Cintilante para upar. Provavelmente vai ser ele. Se for mesmo Titanita Cintilante. Se não for também, eu posso usar as Titanitas normais para upar. Sem problema. Depois eu dou uma olhada. Eu não lembro, para dizer a verdade, do que é. Mas seja lá do que for, a gente vai usar sim. Mesmo porque é uma arma boa para explorar, pelo fato dela absorver HP dos inimigos a cada vez que eu vos acerto. Isso pode ser interessante no quesito Exploration of the Maps, of the World. Sacar a ideia? Boa ideia, boa ideia. Ali tem um braseirinho no meio da galera, do lado do Storyteller. Tem um braseirinho, vou pegar.
pra não ficar sem nenhum, porque vai que eu morro aí no meio do caminho, aí não tem como me recuperar, acabei vendendo tudo. Eu fui muito impulsivo ao vender tudo. Nunca venda tudo, sempre tenha uma reserva emergencial. Olha aqui. Aqui o braseirinho. Aí derrotamos Storytellers. Eita, que esse cara é apelão, viu? Ah, ele dá sangramento ainda. Nem envenenamento. Eu sempre acho que é envenenamento, mas ele dá sangramento na nossa pessoa. Os Corvians. Vamos conversar com esses NPCs? Primeiro conversar com o Watersi. Ele nos dá o símbolo dos pactos dos Sentinelas Azuis. Serve pra proteger quem tiver sendo invadido no online. E conversar com a Regiastora. Só finalizar o diálogo, só para começar a sua quest. Mas por enquanto, nenhum compromisso. Nenhum compromisso sério aqui com essa galera, tá? Não se preocupe. Opa, sai da frente. Mas que ataque rápido que você tem. Nunca vi igual. Eu posso usar uma bombinha. Nessa parte eu sei que eu posso usar bombinha. Pô, mas como tem dano de queda nesse jogo? Eu caio de 1 metro de altura. O pezinho já dói, não é possível. Tá aguentando nada esse personagem, velho. Que isso, só treinar o joelhinho também. Tem fragmento de titanita. Vou passar por aqui, subir desse lado. Eu vou ver que ali tem um dogzinho. Esse dogzinho eu posso muito bem tacar uma biriba, pra ele não dar muito trabalho. Viram aí a tecnologia? Não é feitiçaria, é tecnologia. E chegamos a mais uma fogueira. Caso você queira ser invadido aqui nessa parte, esteja jogando pelo PC, você tem que estar jogando online, tá? Pra ser invadido aqui. Pela Hazel. Por incrível que pareça, você tem que estar jogando online. E aí, grandão? Pegar o escudo de emblema de grama. Esse escudo é indispensável. Daqui a pouco eu fico online só pra poder ser invadido aqui. Rapidinho. Primeiro eu vou dar uma limpa na área. Que é sempre bom. Limpar a área. Mesmo porque aqui tem a Ulha de Farron, que vai permitir que eu coloque joia pesada nas armas. Pesada. E também, além da pesada, vai ter a joia afiada. Lâmina Gêmea de Mercenário, que é a melhor arma pra quem tá fazendo Shard de Destreza. E Olho de Farrão, tá na mão. Com forte emoção. Voltar pra última fogueira, isso mesmo. Olho de Farrão indispensável, vai servir depois, quando eu puder imbuir outras armas. No caso, essa aqui, como é de chefão, não tem como imbuir, colocar pedra. Mas nas armas normais tem como. Forte abraço pra vocês. Vamos invocar o espírito louco do Roderick? Vamos invocar, porque ele, além de me atacar, ele ataca todo mundo. Não é à toa que é espírito louco. Espírito maluco e translocado. O que, que tem aqui? Fragmento de Estus. Grande fragmento de Estus. Aqui o malfeitor. Tome aí, malfeitor. Gostou dessa, malfeitor? Já tem um cara ali querendo me agredir. Vou deixar eles lutarem. Vamos deixar eles lutarem entre si. Olha lá. Cadê a briga? Cadê a briga? Isso, boa, garoto. 1105 dano. Imagina se pega em mim esse ataque. Não queira nem ver. Não queira presenciar esse momento. Atrai o Roderick pra cá, porque ele ajuda a matar os NPCs ali da frente também. Eu sempre gosto de fazer essa parte assim. Vai, garoto. Desce aqui comigo. Desce aqui comigo, vai. Se não estiver na frente dele, não vai querer descer, né? Aí, desceu, desceu. Glórias. Eu posso usar a ajuda dele também para matar esse caranguejo.
caranguejo tá indo nele. Bom, hein? É bom. Mas a minha martelada tá sugando mais. Segura. Baluta, baluta. Contra o caranguejo. Não deu nem pro cheiro, não deu nem pro cheiro. Pegando a armadura de cavaleiro desonrado. E agora, chegou a hora. Vamos ver essa galeria brigando. Uma das melhores partes do jogo, eu sempre gosto de refazer. Vixe. Calma aí, rapaz. Não bate no meu amigo desse jeito, não. Que história é essa? Aí, quem tem mais Hyper Armor? Pegou. Ele pegou o quê? Pegou congelamento. Perceberam? Por isso que ele tomou tanto dano. Clavimensa, essa é uma das melhores armas de pura força que existem. A perseverança aí. Funcionando que é uma beleza. Obrigado, Roddick. Você realmente foi um amigo. Não dá pra dar parry nessa arma que eu tô quando eu tô segurando em duas mãos. Então o Roddick vai sofrer. Porra! Menos o Roddick de Dark Souls 3. Lembrando que não dá pra dar parry na maioria dos golpes. Porém, na corrida R1, roladinha R1, dá pra dar parry. Mesmo segurando em duas mãos esse tipo de arma colossal que eu tô. Tem que tomar cuidado. Não dá pra tomar parry? Entre aspas. Entre aspas. Pegar uma clave imensa. Clave imensa tem mais dano base e melhor escala ainda do que a clava grande. Então compensa mais. E tem a weapon art melhor também, na minha opinião, no meu gosto. Certinho? Não posso esquecer de colocar o emblema de grama. Outro escudinho também pra... Pra quê? Porque ele ajuda na regeneração de estamina. Esse escudo pode ficar aí no personagem o resto de toda a jornada, que não vai ter problema. Pra mim tá bom. E já vou descer pra cá. O maior objetivo é chegar onde eu possa liberar a compra de fragmento de titanita sem limites. Ilimitado. Isso a gente vai conseguir vindo pra cá o mais rápido possível. Aí eu começo a testar outras armas, é porque eu vou ficar liberado a upar qualquer arma normal até o mais 3 na hora que eu quiser. Aí fica uma beleza. Fragmento de titanita no cantinho. Pra cá vai ter fragmento de frasco de estus. Eu não posso esquecer que tem a espada do Guts aqui também. Cadê a espada do Guts? Tá ali, né? Tá ali mesmo a espada do Guts. Ou é o item de um lado ou é do outro. É do outro, na verdade. Mas vamos lá pegar, vamos lá pegar. Vou pegar os dois itens. Aproveitar que esse veneramento aqui não é de nada. Esse veneramento, em 4 dias, ele consegue fazer alguma coisa. Consegue me matar. Fusgo roxo para curar do veneramento. Agora sim. Vem uma galera me atacar, não vem não? Cadê a galera? Veio ninguém? Não acredito. Espada grande! Aí! Pegamos! Vem alguém me atacar assim. Tinha que vir. Vamos voltar da fogueira? Bora voltar da fogueira. Vou ver o que que dá para eu upar pra gente ir já variando. Tenho 10 fragmentos de titanita. Dá pra deixar uma arma no mais 2. É, dá.
Dá, mas eu vou dar mais uma explorada aqui porque tem mais fragmentos de titanita. Vamos já adiantando. Aqui eu tenho que colocar a daga de fogo. Pra que a daga de fogo? Não precisa ser de fogo, né? Mas simplesmente pelo fato de ser a daga, ela tem essa weapon art aqui que é especial. Que ele dá esse passinho. Esse passinho bonito. Aí você consegue andar rápido mesmo quando tá no lamaçal. Isso aqui dá um adianto. Dá um adianto. Sem explicação. Ninguém me viu? Então tá bom. E o objetivo do Pântano de Farrão é justamente apagar essas três fogueiras de São João. Ou melhor, você apaga o pote e acende a torre. Ou é o contrário? Apaga a torre. Deixa eu lembrar. Não, você tem que apagar a torre, verdade. Aí tem três torres dessa aqui. Você tem que interagir com o pote e apagar a torre. Certo? Posso de regresso. Tem um cara perigoso ali em cima, mas vamos lá. Vamos lá, porque é agora. Tamanho dessa fera, bicho. Congelou com dois ataques. Essa arma é muito roubada. Essa arma de começo não tem pra ninguém, não. Fala sério, hein? Que arma boa. Ficar escondido do Gru. Porque sabe como é o Gru. Traiçoeiro. Mais fragmento titanita. E já dá pra upar minha espadinha do Guts ou alguma outra coisa. Não sei o que que eu vou usar por enquanto. Qual vai ser a próxima arma? Mas alguma será. A biriba! Biriba! Fragmento de osso de morto-vivo. Essa é a porta que eu quero abrir. Ou uso a espada do Guts, ou eu uso algum dos porretes que eu peguei. Alguma das clavas, a grande ou a imensa. Vamos ver. Vamos ver. O que que eu vou investir agora? Tenho 12 fragmentos de titanita? Dá para investir o que eu quiser. Vamos ver. Eu só não tenho destreza para usar a espada grande. Preciso de 10 para usar a espada grande? Não seja por isso. Coloca 10 de destreza. Essa merece. Ainda tô leve? Show. Então tá bom, já temos uma opção legal. Dar braseiro, olho de farrão. Reforçar arma e vou colocar no mais um, no mais dois, mais três. A espada grande. Curtiram? Eu só não tenho joia pesada ainda. Mas daqui a pouco eu pego uma joia pesada para modificar equipamento. Aí melhora ainda mais a escala com força. Iria para 197, mas 147 já ficaria bem mais forte do que tá agora. Sei que o cabisbaixo daqui ele me dá uma joia pesada em algum momento. Melhorar o Estus. Tem mais um Estus para entregar. Tem dois Estus. Então eu vou ficar com 8, 9. 9 estos. Lindo, lindo. Bonito, belo. Aí. Tá aí. Então voltemos para as ruínas de Fortaleza. Lembrando aí, pessoal, você que está assistindo esse semi-mini detonado, para sempre ajudar
deixando o seu likezinho, deixa o like, deixa o comentário, porque ajuda demais. O canal a seguir firme e forte na luta. Demorou então? Que isso, cara? Nossa, fui destruído. Calma aí, pô. Calma aí. O que foi isso? Usei meu Apple Art ali, mas não funcionou em nada. Pô, essa galera é forte mesmo, hein? Calma aí, pô. Usando nosso Hyper Armor, nosso favor. É, não é mole não, hein? Não é porque tá com essa espada gigante que vai ficar invencível. Muito pelo contrário. Galera vem numa revolta extrema. What is this? Aí. Segunda fogueira apagada. Pegando os musgos roxos. Nessa parte eu tenho que tomar cuidado para não chamar a atenção daquele cara ali enquanto ele tá de frente. Então eu passo pelo lado da fogueira para garantir isso. Vou matar esse cara, vou matar esse cara. É agora. Toma. Opa! Essa pesada aí que eu tomei. Doeu, viu? Doeu. Por isso que eu falei que esse cara aí é perigoso. Tem que enfrentar ele com muita atenção, muita cautela. Ainda mais porque tem um golpe de agarrão, que ele quase que te mata instantaneamente. É você mesmo, pode vir. Câmera de guarda. E tome o crítico. Muito bom. Seguro, concentrado. E essa é a terceira portinha. Pronto. Já abrimos tudo. Já era, já era. Tá tudo bem. Eu já tinha vindo pelo outro lado, então que me resta continuar até a torre. Vamos lá na torre do Lobão. Lá tem coisas boas para nós. Inclusive a alma do demônio, é, né? Com essa alma do demônio dá para pegar o anel do Ravel ou a arma dele. Vixe, agora eu vou ficar em dúvida o que que eu pego, a arma ou o anel do Ravel. Boa dúvida. Eu não tinha pensado nisso ainda. É provavelmente o anel do Ravel, por quê? Porque o anel do Ravel ele vai servir para todo um sempre, né? Em qualquer build que eu coloque, tanto faz a arma que eu estiver usando, o anel do Ravel vai me servir em todas as ocasiões, né? Daqui para frente, todo momento. Já a arma vai ser só uma fase, né? Vocês viram que eu peguei uma arma, troquei de arma. Então seria só mais um teste. Apesar que a arma é muito boa, mas. Mas sempre tem aquele mas. Sempre tem um porém. Espelita cintilante. Cinza de caçador de sonhos. Essa é a cinza que eu preciso para comprar fragmento de titanito infinito. Na serva do santuário, é só ter dinheiro, é só ter almas. E aqui eu vou voltar com a minha arma de impacto. Cadê minha arminha de impacto? Vou cair do Void, que agora o bicho vai pegar. Agora eu quero ver. Vou colocar até o chapéu. Aí, agora eu não tenho nenhuma punição por não estar com nenhuma parte do. Do set equipado. Agora vai. Tá lá o grandão, tá lá o grandão. O grande que da questão contra esse grandão é tentar quebrar uma perna dele, se possível. Nossa, quase que me pegou, hein? Acertando alguma perna dele.
Aqui, ó. Pronto. Destruiu uma perninha. Aí ele cai. E já era. Alma de demônio errante. Machado grande. Prazer. Se bem que com a alma desse aqui, eu acho que dá pra pegar o anel do Ravel. Ou... aquela piromancia de cuspir uma pedra. Dá pra pegar o anel do Ravel mesmo. Melhor pegar o anel do Ravel. Aí não tem dúvidas nenhuma. O machado pega do outro demônio. O demônio que tá lá em Ash Lake. Ash Lake não, é Lago Ardente. Do Lago Ardente, pessoal. Então não vai ter problema não. Não vou precisar pensar muito pra pegar o anel do Ravel. Volte aqui, rapaz. Volte aqui você também. Fragmentos grandes de titanita. Lança de raio. Escudo de emblema dracônico. E mais um pitoco. O que que o pitoco me dá? A joia pesada! Ai. Boa! É o que a gente precisava mesmo. Curti, já dá pra colocar alguma arma. Ou eu vou colocar na espada do Guts, que eu já coloquei no mais 3, ou eu vou colocar a clave imensa. São armas maravilindas, armas que tem todo um quê. Tome você. Tome você aí também. Pra ficar esperto. Deixar de ser dedo duro. Deixar de avisar os outros que eu estou aqui. Boa. E aí? Pra onde que eu volto? Santuário Cinério? Tenho que pensar o que que eu vou upar. Opa. Ei, Sirius. Tudo bem? Como é que você tá? Como eu peguei aquelas cinzas lá do Caçador de Sonhos, ela aparece aí e tem como entregar pra serva do santuário. Falo das cinzas e agora tem como comprar. Então, vou comprar mais 9 pra completar 12, pra eu ter mais alguma arma pra upar. Entreguei, conversei de novo com a Sirius. E vamos ver se eu já pego outra opção de arma. Eu tenho que ver com o que que eu upo a faca de açougueiro também. Fragmento titanita. Bom, já dá pra usar agora. Uma arma bem mais rápida. Também muito boa. Ah, fragmento normal. Muito show. Vou mandar um pouco com o fragmento... com a faca de açougueiro? Vou mandar um pouco com ela. Muito boa arma. Muito leve também. Combina mais pro começo. Aí permite eu colocar uma armadura mais pesada. Bem melhor. Ainda mais se eu pegar o anel de Ravel agora. Aí sim eu vou poder usar uma armadura bem pesada mesmo. E essa arma aqui que é de força. Compensa mais pra início de jornada. Ih, precisa de 5 mil pra pegar aqui o anel de Ravel? Problema não. Tem problema não. Será que a gente consegue? Tem que vender algumas coisas. É, tem que vender. Tô de 5 mil? Ó, louco, bicho. Matar tá difícil, hein? Aí, vende as... vende ali os braseirinhos e tá tudo certo. Aí eu gostei de ver. Anel de Ravel. Vale muito mais a pena pra nós. Vou colocar no lugar do Anel da Lágrima de Pedra Azul. Anel do Ravel. Tá certo? É, passou para 61% no equipe load. Vou colocar toda a armadura de Cavaleiro Desonrado mesmo.
Muito boa essa build, muito boa, muito boa. Eu não posso buffar essa arma, porém, posso usar o Weapon Art. Que é afiar, aí já fica com dano de 274 para uma arma dessa velocidade, tá bom. Com certeza tá muito bom. Gostaram do início? Belo início. Temos muitas opções. E para onde a gente vai agora? Oh, acho que eu não vou fazer as invasões não, do NPC lá, porque não faz diferença para mim por pura força. Eu vou pegar a picareta de Hazel só. E é isso. É, para mim não faz diferença. Eu não vou fazer invasão não. Vamos direto já. Deixa eu ver. Ah, só posso ir mesmo é pro Vigilantes do Abismo ou pro Sábio de Cristal. Um dos dois. Vou fazer o Vigilante do Abismo já. Ou vou pro Sábio de Cristal? Vamos pro Sábio de Cristal, vai. Vamos lá. Bosque da Crucificação. Porque eu quero pegar primeiro o Elmo do Mímico. Antes de fazer o Vigilantes do Abismo para ganhar mais almas. É. Então o caminho é esse aqui mesmo. Sem dúvida que é. Com licença. Eu vou reto mesmo. Não vou conhecer o mestre de magias. Olé! Olé! Vamos ver o que eu vou usar aqui. Isso aqui eu posso tirar, isso aqui eu tiro. O interessante é acertar parry nele. Eu não lembro exatamente qual o tempo do parry, mas. Na hora a gente lembra. Vamos ver aqui como é que vai ser isso. O parry nele é bom. Tá de pertinho, esperando a hora do parry. Esconde não, rapaz. Ele não tá me atacando porque eu tô muito agressivo. Aí. Bom parry, bom parry. Vou ver na hora que ele. Derrotado! Eu nem calculei como é que seria a luta, mas deu muito certo, né? Menos um chefão! De Dark Souls 3! Ele tem esse golpe aí da adagada que é bem fácil de aparar. E aí você tem o dano do próprio crítico. E depois, na hora que ele volta, ainda você pode dar umas quatro atacadas. Então você impede que ele troque de fase. Mas caso ele troque de fase, é só saber identificar qual que é o verdadeiro, né? Porque ele vai chamar uns clones. Vai ter ele verdadeiro e mais três clones. Aí no caso, os três clones vão soltar magia azul e só o verdadeiro solta magia roxinha. Assim que identifica qual que é o verdadeiro. Tá certo? Mas no caso aí a gente conseguiu simplesmente passar de fase. É, passar do chefe sem enfrentar a fase, a segunda fase. Ah, boa estratégia.
O emblema de grama de novo. E agora veio a hora do farm do Almo do Mímico. Esse aí mesmo, hein? Esse farm é importante. Segura. Toda vez que eu ataco o inimigo, eu recupero um pouco de HP, perceberam? Olha lá. É bem pouquinho, pouquinho, mas de repente pode fazer a diferença. Baluta, baluta? Baluta, valeu, querido. Cinzas de paladino. Com essas cinzas de paladino, eu vou poder fazer o farm do Elmo do Mímico. Elmo do Mímico que aumenta 50% o ganho de almas por inimigo derrotado. Então, o que que acontece? É bom toda vez que eu for enfrentar o chefe, na hora que acaba a luta, eu vou lá rapidinho e equipo o Elmo do Mímico para ganhar mais almas quando eu derrotar o chefão, que são os inimigos que dão mais almas. Eu entrego a cinza de paladino e venho aqui e compro amuleto de caçador de morto-vivo. Comprar uns 15, com uns 15 deve dar. Pra fazer o farmzinho e já dropar o que eu quero. Aí eu equipo o amuleto. Vem aqui transportar. E torreta de Castelo Lothric. Eu vou voltar naquele mímico lá que eu comentei com vocês, que era do Machado das profundezas. Vou farmar nele. É o mímico que eu tenho acesso. E cavaleiro nervoso ali. Brabo, brabo. Brabíssimo. Eu vou vir pra cá. Cada vez que eu vier aqui, eu tenho 5 chances de dropar. Então, tá com o amuleto. Fico esperando ele curvar os dentinhos. Ele retrai. Esse é o item normal que ele dropa, tá? É o machado lá que eu falei das profundezas. Ele não dropou? Dou uma atacada com uma arma fraquinha, só pra ele acordar. E taco outro. Aí ele vai dormir de novo. Fico esperando ele retrair o dente. Não dropou? Então dou outra atacadinha fraca. Espero ele ficar assim, taco de novo. Espero retrair o dente. Se ele retrair e não dropar o que eu quero, é porque ele não dropou mesmo. Vai ter que atacar. Aí. Só nesse esquema. Cada vez que eu vier aqui, eu tenho 5 chances de drop. Não deu. Tá com mais um amuletinho. Agora vai, agora vai. Não deu. Se não der, não tem problema. Você volta, curso de regresso. É só ter que descansar na fogueira para recuperar os amuletos. E vai lá e repete o processo até cair o que a gente quer. Na hora que cair, eu volto com o vídeo. Olha. Aí já veio. Gastei 9 amuletos de caçador de morto-vivo. 9. E já dropou o símbolo de avareza. Aí sim, hein? Quando eu coloco, ele vai gastando meu HP. Bastante HP. Só que ele aumenta o ganho de almas. Então a gente vai ver aqui o aumento de ganho de almas. A gente já usa pra ganhar mais almas quando matar ele mesmo. Olha só. Já dropou o que a gente queria. Deu 2.400? Boa. Muito bom, hein, pessoal? Muito bom. Pegamos o Elmo do Mímico. Aí eu tenho que lembrar de colocar o Elmo do Mímico sempre que eu for ganhar bastante almas. Não pode esquecer disso. Tá bom? Tem a Claymore ali, mas eu não vou usar a Claymore, não. Só vou usar armas mais de força mesmo. Vou voltar pro Santuário Sinério, agora que eu já consegui aquilo que eu queria. E como a gente já tá com 40 minutos de vídeo, pessoal, eu vou finalizando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de verdade desse episódio do Pura Força Malaquias.
E tá evoluindo, tá ficando fortinho, hein? Tá ficando fortinho. Legal que eu peguei uma arma agora que ela não é muito pesada. Então dá para investir mais na sobrevivência para você fazer uma build mais que vai aguentar o tranco, não, na verdade. Então beleza, pessoal. Obrigado aí pela força. Gostou do vídeo? Joinha favorito, comentário bonito, se inscreve no canal se não tá inscrito. Malaquias ficando por aqui, embora até a próxima. Falou e tchau.